Olá, meninas e meninos! Hoje eu estou aqui para gravar um vídeo. E antes, clique no botão de like e inscreve-te no meu canal, que é Ana Aninha, enquanto não te inscreveres, nem deres o like. Não vou começar o vídeo. Já deste o like? Já te inscreveste? Então bora lá! Hoje o vídeo vai ser de abrir estas 4 slimes que recebi no meu aniversário. Também vou mostrar para vocês este coisinho para enfeitar, com glitter, esta coisinha que eu não sei o que é, um cocozinho, um cavalo marinho, um cão, unicórnio e uma nuvem. Então vamos começar a abrir as slimes, ok? Primeiro pela verde. Slime verde, green. Estão a ver, isto tem umas pecinhas destas que fazem impressão. Mas é fixe a slime até. Eu gostei. E vocês? Vou dar a nota 9,5. Eu compraria, mas não compraria muito, ok? Vamos à segunda slime. Pode ser a dourada. Não tem efeito nenhum a dourada. Dourada é simples. Dou a nota 7. Não compraria muito, porque estas slimes têm muita água. Agora esta aqui é rosa e laranja. Pouco rosa e muito laranja. Mas deixa estar. Rosinha é pouco, mas gostei. A nota 3. Não serve muito, mas não é? E agora a laranja. Orange. Não sai. Também tem pouquinho, mas serve. Não gostei muito destas slimes, porque tem pouco e depois gruda muito. Depois não sabe bem. Vamos para a última slime. A que tem 4 cores. Cor-de-rosa, amarelo, azul e roxo, purple. Vamos primeiro a esta, a rosinha, que também vem pouco. Dou a nota 3. Da outra slime, dou a nota 4. Esta dou a 3, a rosa. E as outras tenho aqui uma coisinha, um plástico, que eu não consigo tirar. Mas são slimes iguais à rosinha. Por isso só muda a cor. Por isso não se preocupem, ok? Deixei muito like neste vídeo, que eu me esforcei muito para fazer este vídeo, ok? Então, tchau meninas e meninos, até o próximo vídeo, tchau!